Aí, ó, tá eu e o Mickey aqui, ó. Meu filho tá dormindo. E aí o Mickey A gente assistiu o jogo de São Paulo agora. O Lucas Prato arrebentou, cara. O Lucas Prato vai ser artilheiro do campeonato paulista, do campeonato brasileiro, da Copa do Brasil. A entrada do é importantíssimo. E o Rogério Senna, né, cara? Isso é um mito do mito do mito, né? Tava aqui em casa, aqui no condomínio onde eu moro. E aí... Pô, assistindo um jogo, a torcida do Palmeiras vibrando, 3 a 2 um jogo bonito, 5 gols. Né? O time de São Paulo com o Rogério Ceni, fala a verdade, tá parecendo o Mickey, né? Atingindo todos os objetivos. Né? Então, você São Paulino tem que ficar contente, tem que ir ao estádio mesmo, tem que procurar ajudar a equipe do Rogério Senna. Sabe por quê? A identidade que o Rogério tem com São Paulo, eu não sei se outro jogador no futebol mundial tem. Então o São Paulo está de parabéns pelo resultado, venceu o Lucas Prato dois gols. Para mim, um dos melhores centroavantes do futebol brasileiro e argentino. Humilde, eu não conheço pessoalmente. Nunca o vi. Humilde, corre, batalhador, sabe? É um cara que vai fazer uma história incrível no São Paulo. E olha, eu que achei que o São Paulo não ia poder chegar aí a disputar título, o São Paulo hoje é candidato ao paulista. São Paulo hoje é candidato à Copa do Brasil e vou torcer demais, mas demais, eu e o Mickey aqui, ó, eu e o Mickey, estamos aqui, eu e o Mick, meu filho aqui que é corintiano, mas já está dormindo. Eu vou torcer demais para o Rogério Senna, cara, porque esse cara merece ser campeão. Esse cara merece tudo de bom. Mesmo as pessoas que têm inveja dele, que morrem de inveja dele, vocês têm que chupar e aguentar o Rogério Sene. É isso que eu tinha que dizer para vocês. Parabéns, São Paulo Futebol Clube. E mais, hein? O Leco vem fazendo um trabalho incrível no São Paulo, que é candidato agora à presidência da República. Administrativamente falando. O Leco vem fazendo um trabalho de reformulação no São Paulo, no Morumbi. Eu que estou lá quase toda segunda-feira no Baita Amigos. O Leco contratou o Lucas Prato, contratou o Rogério Senna, contratou Jusilei, renovou a Maria dos Contratos. Então, você São Paulino, você é associado, pensa bem na hora de votar. Eu, se fosse São Paulino, como é meu pai, que é fã de Roberto Dias, que é meu irmão João Carlos, São Paulino, o Richard é São Paulino, né? Tem um monte de gente da minha família que é São Paulino. Corintiano, nós só tem eu e minha mãe, certo? E aí tem o Jones, que é palmeirense, né? A Mayra, que é corintiana, que é minha irmã. <laughs>